Se você acompanha sempre a gente aqui na comunidade, já conhece o projeto de Maringá que ajuda imigrantes ou no-more. Esse pessoal vai fazer uma ação agora no fim de semana. Por isso, nós convidamos o Eric para bater um papo com a gente. Muito obrigado pelo convite mais uma vez. A gente que agradece, Eric. Vai ser um congresso, é isso? Isso vai ser uma consulta, na verdade. Uhum. Né? a ideia esse essa consulta vai ser está sendo organizada na verdade pela a, a, o projeto normal é uma ong da segunda IPI de Maringá uhum. e eles e a segunda ipd de Maringá está organizando essa consulta justamente para quem quiser participar possa ir lá para conhecer mais os problemas os diversos problemas que os imigrantes e os refugiados passam né na sua vinda para o Brasil, para Maringá, ou simplesmente no mundo, né? E para poder ajudar também, e né? E para poder ajudar, justamente, isso. A, a IPI, para o pessoal que não sabe, é a Igreja Presbiteriana Independente, Independente né? Independente de Maringá, isso, é a segunda legal. igreja. E, e quem vai falar nesse, tá. nessa consulta? Nós vamos ter quatro palestras, né, durante o dia sábado. Ele vai, a, a consulta vai começar às quatro da tarde, vai finalizar às 18. Logo disso, nós vamos ter um pequeno lanchinho para confraternizar com, porque vai ter refugiados e imigrantes participando. Uhum. E vão ser quatro palestras, uma orientada a conceitos bíblicos de, de cuidado do imigrante e do refugiado. Uhum. Será o professor Rony, coordenador do curso de teologia da Unicef Sumar. Estará o pastor Naman Mendes, né? que ele é, é pastor da segunda IPI, ele também é, é coordenador da pastoral acadêmica da Unicef, ele vai estar falando dos problemas emocionais uhum. que enfrentam os imigrantes e refugiados. O, o pastor Ed Ednilson vai estar falando da, da identidade cultural e a importância de manter essa identidade entre os imigrantes e refugiados. Uhum. E eu mesmo vou estar falando das políticas públicas é, que tem a cidade, o Brasil, até a mesma ONU, Uhum. Para ajuda e, e apoio ao imigrante e ao refugiado. Existe ainda um preconceito, né, quando se fala em imigrantes. Principalmente Sim. quando se fala em refugiado, Sim. né? Parece que são pessoas que invadiram um país, né? <laughs> Só que no mundo que a gente vive hoje fala-se tanto de globalização, não tem que ter essas fronteiras mais, né? Justamente, é, a gente pensa isso a cada dia, né? Muitas pessoas me perguntam, olha, mas eles estão vindo aqui para quê? Eles estão fugindo do país deles? E na verdade não é essa, né? Nós vemos o mundo, tragédias naturais, né, como agora no México, na, na, na no Caribe todo, né? A gente vê na África guerra, a, são pessoas que estão cuidando muitos de da, su, da sua vida, simplesmente isso, né? Uhum. Então, é, a gente tem muito preconceito nós esperamos com essa consulta a gente ir tirando um pouco desse preconceito e ir respondendo as dúvidas e, e e esclarecendo essas essas dúvidas que as pessoas normalmente uhum. têm enquanto a migração e refúgio quem tem vontade de ajudar essas pessoas também pode participar também justamente a ideia é que eles participem que eles mesmos conheçam eh, eh, imigrantes e refugiados durante o evento que eles possam ver as necessidades que eles têm como eles podem ajudar né nós já fizemos questão de que são coisas simples as ajudas muitas vezes né que as pessoas eh, como as pessoas podem se envolver nessa uhum. nesse nessa ajuda né e nem sempre tem a ver com dinheiro ou bem material n nem né? sempre tem a ver nós justamente estamos organizando uma mocharifada de ajuda humanitária uhum. lá na segunda IP de Maringá e nós falamos para as pessoas olha até com um cabide você pode ajudar né porque nós estamos colocando roupas que a gente recebe em doação a gente está colocando eh, pendurados num cabide para que a pessoa que vai ser beneficiada com aquelas roupas possa ir lá experimentar e com dignidade eles possam ganhar também aquelas roupas, né? E assim está aberto para pessoas de qualquer religião? Qualquer religião, até sem religião. A gente quer, na verdade, dar uma resposta para a cidade de Maringá uhum. sobre o tema de imigrantes e refugiados, né? Uhum. Nós estamos abrindo as portas. A, a, a nossa igreja é uma, é uma igreja aberta para a comunidade e nós queremos é colocar a mão na massa, né? Que fala uhum. e a gente quer vestir a camisa e mostrar tudo o que está acontecendo na cidade. No Estado e no país sobre os imigrantes e refugiados. Parece estranho que sou eu que estou falando isso, né? que sou estrangeiro, <laughs> mas a gente, justamente com isso, nós queremos animar as pessoas a participarem. Será sábado, das 14 às 18 horas na segunda IP de Maringá, que é na rua Santos Dumont, 1381. E assim, é, esse é o trabalho missionário, né? Que é o seu trabalho, Sim, né? justamente. Sim. Justamente a gente quer, com isso, é, é, muitas pessoas acham que a gente vai lá e, e a gente quer fazer só uma ação religiosa, uhum. mas a gente vai além, a, a religião é mais do que isso, na uhum. verdade, né? e nós acreditamos mesmo que Jesus mesmo foi um refugiado, e a gente quer mostrar para as pessoas como é prático ajudar, como é possível a gente eh, se envolver, e como é, é mais difícil ficar assistindo às as mídias, e ficar eh, falando as coisas nas mídias, mas é mais prático ajudar, na verdade. É a melhor coisa que se pode fazer. E é né? a melhor coisa, com certeza. Quem fala, de repente, outros idiomas também seria interessante, né, participar para poder vezes, traduzir coisas que as pessoas ainda não conseguem com falar. Com certeza. Eles... Nós e... temos confirmado, as pessoas da Nigéria, do Haiti, é, pessoas da, do, da República Dominicana, nós vamos ter pessoas de outros países da África também envolvidos e muitos deles chegaram recentemente. Né? E as pessoas que falam francês, que falam espanhol, fluentemente, inglês, eles podem participar para nos ajudar também a traduzir simultaneamente as palestras, né? que no final o mesmo imigrante e refugiado vai valorizar muito essas palestras. E assim, é, é importante dizer que é muito difícil para essas pessoas estarem longe de casa, muitas vezes longe da família, ainda sim. não falar a língua, né? Com certeza. Então, é, é importante que toda a comunidade de Maringá se abra para isso e ajude, de repente, numa dificuldade de não conseguir dizer alguma coisa, de querer chegar a algum lugar que tenha essa paciência né, para lidar com o imigrante. Com certeza. Nós temos experiência dentro dos nossos grupos de pessoas que foram num posto de saúde para eh, receber atendimento. E eles não conseguiram na, na, expressar aquilo que eles estavam sentindo. Né? Pessoas que gostariam aprender do português e eles tentam falar: olha, eu gostaria de participar de algum curso, e eles também não conseguem. Né? Então a gente vê e, e, e escuta dessas experiências da, da parte dos imigrantes e dos refugiados, né? e a gente justamente quer isso, fazer essa ponte entre a cidade de Maringá, que são, é uma, são pessoas muito acolhedoras, e muitas delas tem vontade de ajudar, mas elas não sabem, então nós queremos então trazer também os imigrantes que é o nosso povo uhum. e colocar aí no meio para que todo isso surja naturalmente. E essas ações possam ser feitas. Né? Até porque essa mistura traz uma riqueza também de identidade, aprende-se muito a tradição dos outros, né? É, com certeza. Eu vi, eu participei de uma mostra aqui no Museu da Nancy Sumar sobre é, como a Maringá foi fundada e foi formada por imigrantes, né? Da Ucrânia, da, da Alemanha, da Itália, da, até da França. E a gente olha, agora tem esse novo grupo aqui, nós estamos aprendendo também de daquele grupo que já veio no primeiro momento, e a gente também está tentando trazer o melhor, como eles trouxeram justamente, uhum. trazer o melhor também para a cidade e, e poder superar isso juntos. E o Brasil foi construído assim também, o Brasil né? foi com construído. muitos imigrantes, e é isso que traz talvez essa alegria né? e Sim. essa descontração do povo brasileiro. Né? Sim, com certeza. Esse povo lutador também, né? como Sim. todos os outros povos que vêm para cá também. Né? É isso assim mesmo. Você falou que uma das partes de, desse evento vai ser falar sobre a parte emocional né dos Sim. imigrantes isso é uma coisa que todo mundo tem que ter muito em mente né não são Sim. pessoas que algumas não são pessoas que vêm empregar por opção né Sim. eles vêm empregar porque foi o que surgiu para eles fazerem né Sim. isso surgiu justamente porque nós das pessoas que nós atendemos muitas delas deixaram as crianças lá deixaram a, o marido a esposa deixaram eh, a mãe eh, nós temos experiências de pessoas que infelizmente a sua mãe morreu eles estão aqui aguardando a aceitação de seu visto como refugiado, então, porém, eles não conseguem sair do país. Né? E eles sofrem muito com isso. Né? Então, a gente... É, é com a experiência do Pastor Nama Mendes, que foi pastor há muitos anos de imigrantes brasileiros fora do Brasil, a gente entendeu que nós tínhamos que colocar isso também nas mãos dos imigrantes refugiados, como a gente pode cuidar deles, o que eles precisam saber e também como as pessoas podem, podem entender isso e também ver o imigrante de uma forma diferente, né? entendendo essa situação emocional que ele está envolvida. Né? É na verdade enxergar o ser humano, né, não de onde ele vem, né? Justamente isso, sim. É, todos nós tem pessoas que eu já conheço aqui, Brasileiros Que eles moraram na Espanha, que moraram na, no Portugal, moraram na Inglaterra, moraram nos Estados Unidos. E eles sabem isso, né? Eles sabem isso porque eles foram imigrantes. E justamente com esse vento, nós queremos justamente colocar todo mundo junto para eles mesmos naturalmente poder se ajudar, se apoiar. E, e a gente está colocando só essas bases aí hum. para que tudo isso aconteça. Falar de gente, não de nacionalidade, né? Sim, é... Justamente falar de pessoas, de seres pessoas, humanos, de seres humanos hum. não de países. A gente, nós queremos reunir pessoas. Quebrar essas fronteiras todas. <laughs> Com certeza, é isso que nós procuramos. Né? Como nós sempre falamos, é, é, é construir pontes e derrubar os muros. Né? Com certeza. Bom, muito obrigada mais uma vez, sucesso no evento. Então, sábado, duas da tarde. Isso. Na igreja IPI, que fica na Santos Dumont. Na rua Santos Dumont, 381. E justamente no domingo, durante nossos cursos normais, nós estamos trazendo uma pessoa que. Que tem grande experiência no trabalho com refugiados no Brasil, ele vem de São Paulo, é o pastor José Prado. Ele, ele já participou das ONG que cuidam dos, dos refugiados que, je, que chegam lá na Grécia. Uhum. E ele também vai estar participando no dia domingo, às 10 horas às e às 19h30. Que legal.